Vocês já viram como os quartos eram antigamente? Esse conjunto de lavagem de porcelana, ele é de 1910. E olha como os berços dos bebês eram. Eu fico imaginando quem era alto. Não poderia dormir nessa cama, né, galera? Porque não ia passar o pé ali. Sim, gente, era a nossa pia. Antigamente era isso aí. A jarra de água e um lavatório. O guarda-roupa era super básico. Confesso para vocês que eu fiquei com um pouquinho de medo na hora de abrir essa porta. Imagina você dar de cara com algumas roupas de 1980, 1950, 1970, sei lá que época era, só sei que era bem antiga uma plaquinha de não tocar nas coisas, né? Mas como eu queria mostrar tudo para vocês, eu toquei em tudo, galera. Olha aquela bolsa lá atrás, vocês perceberam que não mudou muita coisa? As roupas praticamente continuam as mesmas. Agora, essa privada de 1950 é muito top.